Salve, pessoal, amigas e amigos do canal Mil Por Hora com Rodrigo Matari. Estamos chegando nesta sexta-feira com mais um vídeo inédito. É dia de Minis com História, nosso quadro tradicional, assim como o TBT da quinta-feira. Toda sexta-feira você conhece uma miniatura e mergulha na história desse carro que a gente traz do canal aqui para vocês conhecerem. Olha, muito obrigado mais uma vez a todo mundo que está fazendo a Mil Por Hora crescer cada vez mais. Superamos 1 milhão de visualizações, 1 milhão de views ao longo destes quase 3 anos de existência do canal, quase 12.850 inscritos, vamos para 12.900, vamos para 13 mil, vamos para 15, vamos para 20, para 30, 40 mil, 50 mil. Crescimento orgânico cada vez maior desse espaço feito para você que gosta de velocidade, principalmente, ou um ou outro. Se você gosta de velocidade, não gosta do meu trabalho, gosta do meu trabalho e gosta de velocidade, você está no lugar certo. Muito bem, a atração da série Minis com História é uma cortesia do Márcio Riva. Já faz um tempinho, mandou algumas miniaturas para mim. E ele tinha dito que vai montar alguns kits e ele mesmo nem sabe como esse kit ele conseguiu montar. E trata-se de um carro que é icônico na história das 24 horas de Le Mans e também na história do Endurance Mundial e do Grupo C. O Grupo C, que foi um regulamento que deu muito certo, entre 82 e 92, foi o ponta de lança da competição, teve a sua variação Grupo C Júnior, depois transformado em C2, mas os carros da classe principal congregaram durante muito tempo grandes fabricantes. E um deles alavancou a volta de uma marca à Fórmula 1 e também ao próprio Endurance, porque esse fabricante primeiro correu com motores BMW e a partir de 1985 trouxe de volta uma marca que estava há muito fora do esporte motor ou das provas de resistência, principalmente de Le Mans. Eu falo da Mercedes-Benz, que é associada à Sauber AG de Peter Sauber, na Suíça, trouxe verdadeiras joias da arquitetura do automobilismo, verdadeiras joias dos esportes protótipos, entre elas a Mini do Márcio Riva, que é o C9, derivado do modelo de 1988, que levaria o título das 24 horas de Le Mans de 89. Naquela oportunidade, Le Mans não contava pontos para o Campeonato Mundial de Resistência e a prova foi ganha por Jochen Mass, Manuel Reuter e Stanley Dickens, exatamente com o carro que a gente está vendo nas imagens que o Márcio Riva mandou. Do kit montado, todo bonitinho. Claro que o resto a gente está cobrindo com imagens da prova de 89, ganha pelo carro 63. E a história do Sauber Mercedes é muito interessante, porque ela começa com um voo. Pois é, em 1985, é quando a Sauber volta às competições de Endurance, depois do SHS 6 e do modelo C7, ela começa a desenvolver o C8 num design do Max Velt com o Peter Sauber. E o carro vai para os treinos das 24 horas de Le Mans e no final do retão do de Joe Newsen capota o carro. Olha, negócio de voo é mesmo com a Mercedes, negócio de acidente Le Mans é mesmo com a Mercedes. E aí, avaliando, claro, os extensos danos do protótipo, a Mercedes desistiu da competição em 85. E voltaria com o nome Couros Mercedes, com o nome de Couros Sauber. Fez parte da temporada de 86, fez parte do campeonato de 87. E em 88 entrou a flecha de prata. Entrou o modelo C9, que era uma parceria do designer Léo Ries com o Peter Sauber, vá lá, dizem que tinha o dedo do Rene Mader. Mas não sei, o Rene Mader era um preparador de motores, talvez tenha ajudado no preparo e na montagem dos motores M119 Turbocharger, com arquitetura V8 a 90 graus. E esse carro, o Sauber, ele é aperfeiçoado com o uso de amortecedores montados em posição vertical no chassi, com redesenho do monocoque, toda a estrutura do carro foi mexida para tornar o Sauber Mercedes C9 um verdadeiro bólido sobre rodas. Tanto que, no Campeonato Mundial de 89, do Mundial de Marcas, excetuando Le Mans, que não havia contagem de pontos para o campeonato, a Sauber só perdeu uma prova. Só perdeu uma prova para Bob Olek e Frank Jelinski, que alinhavam o Porsche 962 da equipe Joost Blaupunkt. De resto, os carros 61 e 62, guiados pelos mais diversos pilotos,
entre eles Jochen Mass, Jean-Louis Schlesser, Mauro Baldi, Kenny Akerson, Manuel Reuter, enfim, uma pléiade de pilotos que a Sauber acabou contratando para aquela campanha do FIA World Sports Car Championship. A Sauber levou de braçada o Campeonato Mundial de Resistência, venceu praticamente todas as provas e fez do trio Reuter, Mass e Dickens campeão das 24 horas de Le Mans em 1989. Aliás, eu fiquei sabendo num grupo de WhatsApp que eu faço parte que o escritor Charles Dickens é parente distante do Stanley Dickens, que compôs o trio com o Manuel Reuter e com o Jochen Mass. O carro em Le Mans, com grande carga aerodinâmica, com um downforce inacreditável, foi um dos dois protótipos oficialmente registrados no Speed Trap, no retão Lesnaudière, a mais de 400 km por hora. Extra oficialmente foi aferida a uma velocidade de 400, mas com uma margenzinha de erro, deu 402 de velocidade de ponta para o carro que em 1988 não correu nas 24 horas de Le Mans e foi retirado da prova por questões de segurança. Resolvidos os problemas de segurança do Sauber com relação aos pneus, o carro era um verdadeiro foguete sobre rodas. E só não foi mais rápido que o WMC Cateva, que nós já mostramos aqui em outros vídeos no canal, de Roger Dauchy e Michel Maisonneuve, que fez 405 km por hora extraoficiais, porque a velocidade oficial foi 407 km por hora. E terá sido isso que fez o ACO e a FIA pedirem, né, que houvesse uma reforma no circuito, e foi o que acabou acontecendo. A partir de 1990, o circuito passou a ser entrecortado por duas chicanes no retão, que os britânicos chamam de Mulsanne para facilitar a pronúncia, e eu principalmente falo, e os franceses chamam de Ligne Droite de Lesnaudière, o grande retão das 24 horas de Le Mans. Portanto, a flecha de prata, campeão mundial de resistência em 1989, vencendo todas as provas menos uma, além das 24 horas de Le Mans que não contavam pontos, foi o grande carro do final dos anos de 1980. Adversária era a Jaguar, mas a Porsche ainda era um carro bastante confiável. A Jaguar venceu os campeonatos em 87, ganhou em 88, voltaria a ganhar em 90 e venceria em 91 na nova regra. Mas em 1989 só deu Sauber Mercedes. E depois veio o modelo C11, que estrearia ainda no fim de 89, estrearia em 90, um novo redesenho, uma nova aerodinâmica, um carro mais leve, uma outra roupagem, e teríamos o C291, que correu com motor de 12 cilindros opostos no Campeonato Mundial de Endurance, antes que o programa Sauber-Mercedes fosse extinto, e aí a Sauber e a Mercedes se juntassem para chegar à Fórmula 1 com um carro concebido em parceria entre o Léo Ries, o Peter Sauber e também o Dr. Harvey Postlethwaite, que há poucas semanas foi tema de TBT aqui no canal. Então é isso, Sauber Mercedes C9, esta joia da arquitetura automobilística, esta joia de La Sarthe, campeão das 24 horas de Le Mans de 89, em Minis com História, e na próxima semana tem mais. Valeu, gente, um abraço a todos, um ótimo final de semana. Segunda-feira voltamos aqui no canal com vídeo ao vivo, a resenha do GP do México, eu e Fred Sabino, 9 da noite pelo horário de Brasília. Tchau!